Uma tragédia na Espanha, já são 158 mortos, vítimas de enchentes no país, especialmente na região de Valência. O último balanço foi confirmado pelas autoridades locais, que seguem com operações de busca, resgate na área. Esse número de vítimas, infelizmente, deve aumentar. O Luca Bassani tem todas as últimas informações para a gente sobre a situação por lá. São 158 mortos e um número ainda indeterminado de desaparecidos, ou já sabem quantas pessoas estão desaparecidas? Luca, boa tarde. Isso mesmo, Rafael. Bom dia a você. Continuando a cobertura desta tragédia que falávamos já ontem, 158 mortos confirmados na Espanha e mais algumas dúzias de desaparecidos. A Defesa Civil não especificou um número, mas é preocupante a situação. A gente vê nas imagens muita lama por toda a cidade, ainda outras partes de várias cidades embaixo d'água, onde veículos estão submersos e corpos de pessoas ainda estão sendo recuperados, infelizmente. Nós vemos que em apenas 8 horas choveu o que era esperado para um ano todo na região de Valência, e essa tragédia tem assolado todo o país. E grande parte das pessoas estão inconformadas como o governo demorou para avisar as pessoas a deixarem as suas casas, a seguirem por um local mais seguro, considerando que muitas delas, por falta de aviso, acabaram padecendo. A gente vê que durante as próximas horas é possível ter também algumas tempestades na região de Tarragona, não muito longe de Valência, mas já na Catalunha, enquanto que há também um balanço social muito negativo, porque saques começaram também a acontecer em várias cidades, onde as pessoas perderam tudo. Então, uma situação de caos social também muito grande em algumas regiões mais pobres desta cidade, o que explica também o desespero dessas pessoas. A gente fala de eventos climáticos extremos. A Espanha, que enfrentou há pouco tempo no verão queimadas, né, incêndios florestais durante aquele período de grandes secas, agora grandes inundações. Realmente, a Europa tem se tornado o foco, né, o centro desses eventos climáticos extremos em várias partes do continente, e essa tragédia ainda não tem o balanço completo. Provavelmente as questões econômicas também deverão ser consideradas, um grande prejuízo para a safra agrícola e também para o comércio em geral, onde as pessoas perderam tudo, infelizmente, como vemos nas imagens.